Cara, tá rolando também um evento de motocross aqui na Nação do Aniversário de Brasília. Primeiro agora às 10 da manhã, daqui a pouco 2 de novo. Trabalhando no evento, não está funcionando? Não, sim, eu sei que está aqui para animar a galera, dar uma apoio dos outros, sempre é importante. Como é que ele está apoiando? Olha, que claro, gritando muito, vai lá, cara, sempre que é mais próximo deles, não rola de novo, não precisa tudo lá para eles, não. Queria dar uma nota mais fácil. Claro, podemos tentar. Sim. Eu vou ver se ele entregar isso aqui no segundo andar, no 402. Assim, tá bom, porque eu tô parando de encerrar na cara dele. Não, então vai ser sempre, ele fica diferente do outro passeio. Eu tô perfeito, né? A parte do passeio, vai, tá em posição. Ah, porque vai pagar. Valeu, obrigado, hein? Música